no bitch. Senti solo un relax. Si preoccupa perché mash. Già non to contigo mash. Pois è, vou curtir mash. Aproveita pra dançar funk. Ainda passo por ti. I'll call you that baby, dance for me and bop. Tá da raiva, né? Porque tô aqui dentro. Tá da raiva, né? Arrependimento. Tá da raiva, né? Só que eu lamento. Ah, pois é, bebê. Chora agora. A câmera, então vou comprar o que eu faço. Pessoal, lembram aqui desse computador do ano passado que estragou? Ah, afinal, não era o computador em si, era o carregador. O problema do carregador. O problema do carregador estava manda. Então, é assim que nós gravamos. Tipo assim, aqui é o cenário todo. E já, esse aqui é o tripé, essa é a luz. Fita de YouTube, pessoal, não é fácil. Tipo assim. A gente resolveu um problema, tinha problema que não era problema, a gente resolveu, mas professor. Eu não entendi o que ele falou. Então, pessoal, é tudo uma bagunça, você também que a cama, essa cama aqui não aparece. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, ar, sopa de macaco, sopa. Chapéu. Yeah. Ah, yeah, pessoal, assim que nós gravamos, é isso aqui, mano, tem muita bagunça aqui. Vocês não entendem, nossa, mano, tá bem bagunçado. Isso aqui é uma suíte, é nós gravamos. Aqui é a água do estúdio, vamos tomar 77. Estamos aqui e gravamos acho que mais... Esqueci agora. Gravamos acho que mais de 8, não, 11 vídeos tal, que vocês vão ver durante a semana. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, ar, sopa de macaco, sopa. Tá no escuro, né, galera? Dinheiro, tem dinheiro aqui. Nós somos milionários. Esse aqui é um parceiro do canal. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, ar, sopa de macaco, sopa. Ó, pessoal, acabamos de gravar 7 milhões de vídeos. Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Yeah. Só hoje. Epa, espero que vocês gostem do vídeo. Dos vídeos que a gente vai estar postando. É um MacBook Pro da HP. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, ar, sopa de macaco, sopa. E assistimos os vídeos aqui para reagir e tal. E essa é a luz. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, ar, sopa de macaco, sopa. Aqui também. E já também. Só não ligam no que está escrito aqui. E aqui tá escrito, vai pra... Vou censurar isso aqui. Censura esse nome aqui. Essa coluna de... Yeah. Tá, então, pessoal, essa bagunça aqui que vocês não veem durante o vídeo, não sei se vocês veem. E aqui, nós vamos escrever muita coisa ainda. Tem muita coisa pra escrever aqui. E ainda tem muitos youtubers pra entrar também na casa dos youtubers.
Então, pessoal, inscreva no canal, ative o sininho e comente. Partilhe o vídeo, partilhe os vídeos que a gente vai estar gostando. E não esqueça também, música nova no meu canal sempre. E ele tem uma nova EP que é pra estar muito foda, tem uma música aí. Mas... Isso, pessoal, tá vendo? Amigos que nos apoiam aí. Pessoal, tem uma casa de fãs. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, ar, sopa de macaco, sopa. Então, pessoal, aí também estamos tentando fazer jantar, eu não vou poder comer porque eu vou na minha casa já ser tarde. Já são... Deve ser. São 8 e 8 e 24. 20 e 24. Assim, na hora, usamos fones e agora a luta é eu ir pra minha casa essa hora. E tenho uma música pra soltar hoje, de sábado. E acho que já tá lá no Facebook. Me segue. Ih, pessoal, isso, eu nunca pedi pra vocês me adicionarem no Facebook. Me adiciona no Facebook, pessoal, minha conta principal. Na minha página também, aqui tá no Facebook dele, bota aqui. Bota aqui na descrição. Manda mensagem, a gente responde. Aí a gente gravamos com esse fone. Também. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, ar, sopa de macaco, sopa. Tem câmera aqui. Tem essa câmera aqui também. A gente não utiliza muito. Aos poucos. Gente cresce. Gente cresce, ó. E essa é a chave da suíte. Mais ou menos, eu não vou mentir, mais ou menos. Yeah. Yeah, foi isso, o vlog maluco. Agora vamos mostrar um pouco de como começou 200 semanas atrás. Agora vamos mostrar o que está se fazendo para o jantar. Que depois já vou passar. Não está fazendo erro aí. Aqui tem uma outra casa de banho. Só tem duas casas de banho. E só para esclarecer, estamos na casa de youtubers. Estamos na casa de youtubers. Essa aqui é a casa de youtubers. Eu mando o resto outra coisa que nós vamos conhecer. Se quiserem, devemos fazer um tour pela casa de youtubers. Então, pessoal, nós estamos aqui. Tem muitos quartos. Quem quiser também sair. Mentira, pessoal. Então, pessoal, nós já estamos. Nós não, né, pessoal? Eu já tô aí. Vou te acompanhar, vou te acompanhar. Mano, olha só como tá bem escuro, mano. Quando encontrar o hortelamba. Yeah. Então, pessoal, eu já tô aí pra casa, tamo junto. Se você gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever, dar o like. E sei lá, até o próximo vídeo. Não esqueça de me seguir no Insta. Dá-me like, dá-me fama, a cabeça tá me doer. É rumo a 1 milhão de inscritos. Caraca, tá bem escuro, mano.